debaixo da mão do Senhor, todos precisam obedecer. Alguém levante a mão e glorifica o nome de Jesus Cristo. Aleluia! Glória a Jesus! Eu declaro sobre a sua vida, levante sua mão assim, amigo. Declaro sobre a sua vida um tempo novo. Amém. Deus vai te pegar por dentro assim. Amém. Deus vai pegar você por dentro. As nações que você nunca foi nelas, elas vão correr para você. Vão começar a gritar dentro de você. Eu declaro isso sobre a sua vida. Aleluia. Você crê nisso? Você não devia ter vindo aqui hoje. Não, não, você não devia ter vindo. Isso é perigoso, você estar aqui. Isso é perigoso. Sim, a gente diz, ah, eu quero ser cheio do Espírito. Quando você é cheio do Espírito, o Espírito Santo só te conduz a um lugar, aos perdidos. Ser cheio do Espírito é ser conduzido aos perdidos. É ser conduzido àqueles que ainda não ouviram o Senhor. É ser conduzido aos lugares que ainda não entenderam a vontade de Deus. Ser dirigido pelo Espírito. Reocupar os lugares vazios. Você diz, ah, mas eu quero Deus. Quando Deus chega, acabou, filho. Você não pode mais andar do seu jeito, não pode mais fazer a sua vontade. Amém? Então se prepara, seu ministério vai mudar, sua família vai mudar. Sim, sim, ela vai mudar. Você vai estar em casa, de repente vai te dar uns rompantes assim, meu Deus, eu preciso fazer algo. Você vai olhar no seu bolso assim, vai ter dinheiro, você vai dizer, eu preciso gastar com alguém. Eu preciso investir no reino de Deus, eu preciso fazer algo. Você vai sentir essa direção, se prepare. Porque esse clamor não é mais de uma propaganda que está na internet, uma propaganda que está na televisão, dizendo venha ao culto porque o pregador vai orar e Deus vai te dar vitória. Não, não se trata mais disso. Se trata do clamor do rio que está dentro de você. Sim, gritar dentro de você. O rio que está dentro de você, gritar dentro de você e dizer eu quero isso, eu quero isso. O eterno veio para perturbar o confortável e para confortar o perturbado. O eterno, ele faz isso, ele conforta o perturbado e perturba o confortável. Então se você está muito confortável, ah, essa é a vida que Deus me deu, não é não. A vida que Deus te deu tem cruz, tem crucificação, tem renúncia, tem perdas, aleluia. Então, ei, você não devia ter vindo aqui hoje. Diga para o irmão que está chorando, é melhor você ir embora agora, amigo. É melhor você sair agora, fala para ele, oh, aleluia. Jesus, nós preparamos um lugar para você, só para você, Jesus. Nós preparamos um lugar para você, só para você, Jesus. Nós preparamos um lugar para você, só para você, Jesus. Diga isso a ele. Nós preparamos um lugar pra você, só pra você, Jesus. Nós preparamos um lugar pra você, só pra você, Jesus, Jesus, Jesus. Nós preparamos. Deixar as palavras para a convenção mesmo, né? Se nós vamos dar uma queimadinha hoje, né, né, Fabi? João capítulo 6.
vamos ficar só aos teus pés. E quando você estiver, vamos ficar só aos teus pés. Vamos ficar só aos teus pés. João capítulo 6, versículo 10. Então chora antes do tempo, né? Você tá numa igreja evangélica, não atrapalha o culto. Sim! Solta esse leão que tá aí dentro! Ele é grande, as vozes grande, tu és grande, Senhor Deus todo poderoso. Anjos e homens exaltam o Rei da Glória no ambiente
anjos e homens exaltam o Rei da Glória no ambiente de glória. Os anjos e os homens exaltam o Rei, aquele que é. Não há outro que se compare a ti, aquele que era. Aleluia. Senta aí um pouquinho, cara. João capítulo 6 e o versículo de número 11, versículo de número 10 diz assim: disse Jesus: mandai o povo assentar-se. Havia muita relva naquele lugar e assentaram-se os homens em número de quase 5 mil. Então Jesus tomou os pães, deu graças e repartiu com os que estavam assentados. E fez o mesmo com os peixes. Quando estavam saciados, ele disse aos discípulos: recolhei os pedaços que sobraram para que nada se perca. Para que nada se perca. Recolheram e encheram 12 cestos de pedaços dos 5 pães de cevada que sobraram aos que haviam comido. Vendo os homens o milagre que Jesus fizera, disseram: este é o verdadeiro profeta que devia de vir ao mundo. Jesus, sabendo que viriam arrebatá-lo para fazerem rei, tornou a retirar-se sozinho para o monte. Aleluia. Obrigado, Senhor, pela tua palavra. Eu queria gastar um tempo, queria muito aproveitar a vida do Dan Duque aqui hoje. O Dan tem participado há muitos anos, talvez vocês que estão começando no ministério agora não sabem disso, mas o Dan tem estado no Brasil por muitos anos, despertando uma geração, alicerçando uma geração, fundamentando. Todos os meus amigos de Belo Horizonte que eu converso sobre avivamento, todos eles foram influenciados pela vida do Dan. Homens como Dan Duque, melhor, homens como David Killa, Cirilo, Nívia, os irmãos do Diante do Trono, Heloísa, Judson, Robortella. Esses homens sentavam à mesa do Dan ao redor todas as semanas para estarem juntos. Eles foram despertados e deu no que deu.
O homem que deixa sua nação e vem quase todo mês para o Brasil, já morou aqui por anos. Nós precisamos ouvir os pais, o que os pais têm a dizer. E o Dan é um pai de muitos despertamentos, de muitos fundamentos apostólicos nessa nação. E nós não vamos perder isso hoje aqui. Está ministrando aqui meu amigo Natanael no Bola de Neve, em Balneário Camboriú, e ontem nós estivemos lá, foi sobrenatural. E eu falei, amanhã nós temos um café. Ele disse, eu vou lá só para estar junto com vocês. Eu não quero pregar, eu só quero estar junto. Eu digo, não faz isso, por favor. Então, né, se você vai, é bom você falar um pouco. Assim, na realidade, o Dan não gosta muito de falar, ele gosta de queimar. Então, eu queria falar um pouco, porque eu gosto de falar. Né? Então, eu falo e ele queima depois um pouco, ok? Nós somos muito influenciados, inclusive eu pessoalmente tenho sido muito abençoado, mentoreado pelas suas ministrações, pela sua vida, não pelas suas palavras simplesmente, mas pelo seu modo de ver a Jesus, pelo seu modo de passar Jesus aos outros, pelo modo simples de viver um evangelho profundo. Você já entendeu isso? O modo simples de viver um evangelho profundo. É isso que nós precisamos nos nossos dias. Não é de estrelismo, amém? Não é de exibição. Um homem na Argentina que participou de um grande avivamento na Argentina, chamado Carlos Anaconde, ele falou uma coisa há alguns anos atrás muito interessante. Ele disse o seguinte: que a pior coisa que pode acontecer na vida de um ministro é a exibição. Ele querer se exibir, porque depois que ele gosta da exibição, ele não sabe mais viver sem. E aí ele faz qualquer coisa para tornar, para ficar em evidência. Então, quando você for tentado aparecer, se esconda. E quando você for tentado a se esconder, apareça. Era assim que Jesus fazia. Então, quatro coisas foram ditas aqui nesse texto que me chamaram a atenção. Eu estava lendo esse texto e eu pensei em quatro coisas que eu queria só compartilhar um pouco na mesa. Eu sinto que hoje nós precisamos de mais fogo e mais glória. E nós queremos muito aproveitar a presença do Dan aqui, que eu sei que vai ser muito bênção. Ele vai estar conosco na convenção, é um convidado, mas eu queria muito já, é como se fosse um prelúdio, como se fosse, amém? Um semináriozinho daquilo que vai acontecer lá na convenção conosco. Estamos felizes com o Senhor. Estamos averiguando as escrituras. Estamos enterrados nas escrituras para aprender com o Senhor, fazer a coisa certa. Chega de querer fazer o que dá certo. A gente quer fazer o que é certo. Então, quatro coisas importantes que eu percebi nesse texto. Primeiro, Jesus organizou o povo. Quando se fala de repente, de sobrenatural, não significa que devemos ser desorganizados. Jesus era extremamente organizado. Então ele organizou o povo. Só que quando você organiza, deixa um espaço no meio para que Deus possa tirar você dali. Porque às vezes você organiza tanto que nem você consegue sair. Você se organiza tanto que não tem espaço para o Espírito Santo na sua vida. Deus não pode falar mais no seu coração, porque você já tem tudo pré-organizado, pré-anunciado, pré-visto. Você não flui em coisas de repente e improváveis. Às vezes Deus quer fazer algo com você e não dá, porque você está extremamente organizado. E às vezes sair dessa organização vai te custar dinheiro, vai te custar tempo, vai te custar reputação. Os pais não têm reputação, irmãos. Os pais que vivam protegendo a sua reputação, na maioria das vezes ele vai comprometer a integridade. Porque para manter a reputação, você pode comprometer a integridade. Então a primeira coisa que eu percebi aqui foi que Jesus organizou o povo. Ou seja, você quer receber algo, você tem que estar organizado na sua vida também. Amém? Você tem que estar preparado para isso. Deus não disse, ó, eu vou derramar fogo. Ele disse, faz um altar. Né? Elias primeiro edificou as pedras do altar que estavam em ruínas. Ele não disse, vem com fogo só. Ele disse, organize um altar, um lugar onde eu possa despejar fogo na sua vida.
Isso não significa que você não pode estar no vento. Isso não significa que você não pode você tem que estar tão organizado que Deus não pode fazer. Não, Deus pode fazer e deve fazer. Você tem que deixar o espaço, o vácuo. Nós chamamos isso de vácuo. É um espaço no vácuo para Deus poder tirar você daquilo que você está fazendo. Amém? Amém? Pastor, Senhor, eu quero ouvir a voz do Senhor. E se o Senhor aparecer para você hoje e falar com você assim: amanhã você vai ficar comigo o dia inteiro no quarto. Aí você diz: não, mas eu marquei com fulano, eu tenho um encontro, eu tenho uma viagem, já comprei a passagem. E aí Deus diz: você não pediu para me falar? Porque a hora que Deus fala com a gente, Ele tira todas as coisas que nós criamos por causa de nós, pelos nossos interesses, não pelo interesse dEle. Então, a primeira coisa que eu aprendi aqui foi: Jesus organiza o povo. Segundo, Ele reparte o pão. Eu tenho que entender que o que está na minha mão, o que o Senhor colocou na minha mão, não tem a ver comigo, tem a ver com você. Deus não me enche para ficar em casa jogando videogame. Eu até posso jogar, não tem problema nenhum. Eu não posso é substituir. Deus não me encheu do Espírito Santo para me ficar em casa fazendo as minhas coisas. Porque se você está cheio do Espírito Santo, o grito dos perdidos vai gritar dentro de você. O grito da desordem vai gritar dentro de você. Amém? Se você está cheio do Espírito Santo, a desordem vai gritar, o caos vai gritar dentro de você. E você vai sair sempre encaminhado para esses lugares de caos. Olha para os profetas. Deus começa a chamar Elias para o ministério, né, as primeiras profecias assim, de relevância. Ele diz: te apresenta Acabe. O Senhor está dizendo: te apresenta o cara que quer matar você, o cara que está perseguindo você, te apresenta ele, né? Você pega Ezequiel e diz: vai a um vale, aqui, esse vale aqui de ossos secos, é aqui que vai começar o seu ministério. Não é na igreja relevante, não é naquela catedral, é aqui, ó, no vale de ossos secos, é aqui que você vai falar. Então assim, quando Deus dá algo para você, não tem a ver com você. Deus não enche a gente para ficar fazendo as nossas coisas. É para trabalhar nas coisas dele, naquilo que eu tenho que me envolver com o que ele está envolvido. Não tem a ver comigo, amém? Pastor, Deus está me abençoando tanto. Você deveria orar e dizer: por quê que Deus está me abençoando tanto? Porque tudo isso que está vindo para a sua mão, Ele vai pedir para você fazer algo com isso. Se Ele está te dando dinheiro, está te dando fama, está te dando condição, você está vivendo em raios de influência, se prepare, porque você vai ter que gastar muito dinheiro. Você vai ter que, amém? Amém? Quando alguém quiser te fazer rei, você vai ter que correr para o monte. Então a segunda coisa que eu aprendi aqui foi que tudo que Deus me dá é para repartir, Jackson, não é para mim. Eu não posso estar abastado e alguém do meu lado estar em necessidade. Amém? Ah, mas isso não tem a ver comigo, não. Como que não tem? Nós tivemos agora ministrando, eu, Iraci, Samuel, Cris, Reuel. Tivemos na conferência do clamor, tivemos lá na Lagoinha, foi muito bênção. Ganhamos ofertas, uau, foi bênção. Vendemos livros. Quando chegamos em casa com os recursos, Deus começou a falar: você vai dar tanto para aquele, tanto para aquele, tanto para aquele. Desse dinheiro que você ganhou, não vai ficar nada com você. Eu digo: tá legal, é bonito isso. Ele disse: Luiz, os pais agregam para os filhos. Se você é um pai, você vai agregar para aquilo que está chegando. Os pais agregam para os filhos. E Deus começou, eu tive que fazer ofertas esse mês. Eu não estou falando para você achar que eu sou bonzinho e generoso, que eu queria ficar o dinheiro para mim. Amém? Eu estou indo fazer uma viagem, eu ia usar esse dinheiro para mim. E o Senhor disse: esse você vai dar. E foi dando valores. Por que que eu estou falando isso? Porque, irmãos, você vai se desprendendo das coisas e as coisas vão seguindo você. Você olha no retrovisor assim, tem um monte de coisa correndo atrás de você. E você tem que correr rápido porque elas querem te alcançar. E aí quando elas te alcançam, você diz: uau, Deus está me abençoando. Deus diz: não, é para nós, é para o propósito, é para aquilo que eu estou fazendo. Tem coisas que vai passar na sua mão que não é seu. Amém? Amém?
Louvado seja Deus. Então a segunda coisa é: reparta o pão. Diga para quem está perto de você: reparta o pão. Quer um avivamento? Compartilhe do pão. Você quer um avivamento? Reparta, põe o pão na mesa. Você lembra do caminho de Emaús? Quem lembra? Quando Jesus partiu o pão, o que, que aconteceu? Abriu os olhos daqueles homens. No repartir do pão, os olhos se abrirão. Quando você reparte o pão, muitas pessoas que não estão enxergando o reino de Deus, elas vão começar a ver o que Deus está fazendo. Pessoas que estão desfocadas, porque a ordem era: fique em Jerusalém. Mas eles estavam indo a caminho de Emaús, por quê? Porque eles estavam frustrados. Muita gente frustrada saiu do propósito. E Jesus entrou no meio, e a frustração cega. Jesus entrou no meio e eles disseram: é, nós achávamos que era Ele que ia nos libertar. A frustração cega. Por que que muitas pessoas estão frustradas? Porque Deus não trabalhou do jeito que você achou que Ele trabalharia. Deus não trabalha do seu jeito, amiga, é do jeito dEle. Você está frustrado porque você criou uma expectativa equivocada. Você criou uma expectativa equivocada acerca do Deus, acerca de Deus, das Escrituras, acerca da vontade do Senhor. E aí você criou uma expectativa equivocada e não deu certo. E você diz: é, agora você volta para a vontade de Deus. E a frustração vai embora. É hora de jogar tudo no chão e dizer: Deus, me traz de volta para o teu lugar. Jesus entrou no meio daqueles dois homens a caminho de Emaús, Lucas 22, está na Bíblia. E Jesus vai conversando com eles e eles não reconhecem que era Jesus. E eles perguntam: onde é que o Senhor estava, que só você não sabe o que aconteceu? Que paciência de Jesus. Jesus podia dizer: enquanto vocês estão aí frustrados, eu estava na cruz morrendo por vocês, seus infelizes. Ele poderia ter dito, né? Se fosse Luiz Hermínio, falaria. Mas ele não é eu, graças a Deus. Eu estou tentando ficar parecido com ele. Uhum. E ele não falou nada. Ele entrou numa estalagem. Quando ele pegou o pão, tchá, e partiu o pão, puf, abriram os olhos dos irmãos. Às vezes você quer abrir os olhos dos irmãos apontando o pecado deles. Não, reparta o pão com eles. Você quer abrir os olhos dos irmãos apontando o defeito. Não aponte o defeito. Quando eles viram cegos, eles perguntaram: quem pecou? Foi ele ou foi o pai deles? Por que a gente sempre foca no defeito e não na qualidade? Sempre foca no pecado e não na remissão. Jesus disse: não foi ninguém que pecou, foi para que se manifestasse a minha glória. Então foque na glória, porque Deus não quer manifestar pecado de ninguém, Ele quer manifestar glória, porque só a glória pode tirar você do pecado. Aleluia. Você está entendendo? Quando Jesus partiu o pão, quer abrir os olhos dos irmãos? Parta o pão. Quer abrir os olhos da tua família que não serve a Jesus, que cada vez que você vai lá eles zombam, riem de você e você fica brabo e manda todo mundo para o inferno? Quer salvar eles? Reparta o que Deus está te dando com eles. Mas eles não são crentes, tem que repartir com os domésticos da fé. Em vez de ficar lá acusando, reparta. Já pensou você pegar uma oferta do seu trabalho e lá naquele tio endemoniado dizer: ó, oh, tio, eu recebi o meu salário, essa semana eu resolvi tirar uma oferta para abençoar a sua vida. Eu? Não, mas se ele pegar, eu pegar aquele dinheiro, ele vai beber, pastor. Deixa. Não é o que ele vai fazer com o dinheiro, é o que você está fazendo com o dinheiro que conta. O que conta não é o que ele faz, é o que você faz. Porque quem tem aliança é você. Então quando você reparte com o próximo o pão, uhum, quando você reparte com o próximo o pão, por que o café de pastores? Nós não podemos receber esse tanto de revelação e ficar aqui na nossa denominação.
E quem quiser agora tem que botar minha placa e botar o meu estatuto e dar dinheiro para mim. A parte do dinheiro até que eu gosto. Essa parte eu gosto muito. Mas não, porque você não pode. Você não pode ficar com algo. Você tem que ser aquele menino que mesmo que o que você acha é pouco, que você tem na mão, você pode salvar milhões. Jesus tinha acabado de multiplicar os pães. Na realidade, Jesus não multiplicou, ele repartiu os pães que se multiplicam, porque tudo que você reparte, multiplica. Você já pensou você ser um menino que vai alimentar uma geração? Então a segunda coisa que eu identifiquei aqui foi o repartir. Eu não acredito num avivamento de uma geração que não reparte o que ganhou, que não reparte o que Deus deu. E não estou falando só de dinheiro não, estou falando de tudo. De vida, de sensibilidade, de dor. Você não pode ver alguém com dor. Se a dor dos outros não causa dor em você, você está mais doente do que eles. Se a dor dos outros não causa dor em você, você está mais doente do que eles, amigo. Se o clamor do mundo não grita dentro de você, só que você não pode partir para pregar pelo clamor. Nós estávamos lá agora em Belo Horizonte. Na hora que eu fui pegar o microfone para pregar, eu ia pregar no culto das duas. Fazia 20 minutos que tinha acontecido a catástrofe em Brumadinho. Quando eu peguei o microfone, eu estou queimando. E aí o pastor Márcio fala: Dão, Ricardo, me chama, diz assim: a gente precisa dar um recado, você viu o que aconteceu? Eu digo: não, o que é que houve? Brumadinho, até a gente não tinha as informações, achava que não tinha morrido ninguém. Quando eles falam, irmão, aquele avivamento que estava na igreja, foi assim, ó. Eu digo: ai, ai, ai. E aí eu dobrei meu joelho e disse: Deus, o que é que eu vou pregar agora? Que eu vou dizer? Eu estou aqui na televisão, na internet, com 5 mil pessoas aqui dentro. O que, que eu vou dizer para o povo? Avivamento. O Senhor disse: você não precisa de uma notícia boa para pregar as boas novas. Na realidade, o que faz você queimar pelas boas novas são as notícias ruins. Você precisa ter sim notícias ruins para falar das boas novas. Cara, aquele negócio entrou dentro de mim que nem um leão, assim. Ah! Eu virei um gigante naquele lugar. E havia, sabe qual é o misto que estava dentro de mim? Lapa, foi terrível, porque eu me senti Neemias. Ao mesmo tempo que eu estou ali servindo o vinho no palácio do rei, servindo o vinho para o rei, o meu coração está doendo por causa do meu povo que perece. Havia dois sentimentos dentro de mim naquela manhã, naquela tarde. O privilégio de estar ali com um copo de vinho, servindo vinho para o rei, e a dor no coração de dezenas de pessoas que tinham morrido. Deixa eu falar uma coisa para você. Nós estamos aqui cantando, pulando e dançando, e nós vamos continuar, porque nós estamos alegres, porque grandes coisas fez o Senhor por nós. Mas isso não posso ficar só para mim. Eu tenho que ir para as nações, eu tenho que ir para as repartições, eu tenho que entrar na educação, eu tenho que entrar na política, eu tenho que entrar nas empresas, eu tenho que entrar na música, eu tenho que entrar na arte, eu tenho que entrar em todos os cantos, eu tenho que ser. Se eu tenho um chamado para professor, eu devia pensar, eu vou estudar para ser professor, porque a próxima geração eu vou ensiná-las a guardar o evangelho de Jesus. Eu tenho um chamado para ser professor na escola. Opa, mas eu tive que parar a minha carreira de professor porque eu precisava fazer alguma coisa que ganhasse um pouco mais. Talvez você vai ter que voltar a ser professor para voltar a ser feliz, para fazer o que Deus te chamou para fazer, porque não é o dinheiro que te move. Se vier o dinheiro que te move, é ele que te para, mas ele não tem poder para te parar, porque não é ele que te move. Quem te move é o Senhor. Então eu vou te falar alguma coisa, querido.
Alguns de nós vamos começar a voltar para alguns lugares que nós deixamos vazio por causa dos nossos interesses. Alguns pastores do Brasil estão desfocados, desfocados do seu chamado, da sua visão. Talvez você era um evangelista e quer ser um pastor. Talvez você é um apóstolo e quer ser um pastor. Talvez você é um pastor e quer ser um apóstolo. Talvez você é um empresário e abriu uma igreja. Talvez Deus te chamou para advogar para os necessitados. Talvez Deus te chamou para ser professor de 50 crianças numa sala de aula. Talvez Deus te chamou para dirigir uma escola com 1000 crianças. E você quer abrir uma igreja. Nós precisamos entender o nosso chamado, o nosso chamamento. Então nós vamos entender isso, que repartir o pão é isso. É a segunda coisa que eu organizei aqui no meu espírito, que o Senhor falou comigo sobre esse texto. Luiz, organize as pessoas e reparta o pão. Organize e reparta, organize e reparta. Terceira coisa que Jesus fez, que é relevante, nós precisamos falar disso. Jesus não permitiu desperdício. Jesus não permitiu desperdício. Todo mundo comeu, está todo mundo saciado, junta tudo para que nada se perca. Jesus não permitiu desperdício. Ele disse: você está na minha obra, você não pode tratá-la vulgarmente. Você tem que entender que você está inserido na obra do Senhor. Não pode haver desperdício. Não pode haver desperdício. Tem alguns países do mundo que você vai e pede a comida. Aí se você não come tudo, quando o garçom vem, você diz a conta, ele diz: já acabou? Aí você diz: já acabei. Ele diz: quer levar o que sobrou? Porque é comum nos outros países levar o que sobrou. No Brasil não, é feio. Você vai na América, você termina de comer, se sobra uma salada, eles perguntam: você quer levar to go? É to go. E aí você diz: não. Ele diz: você não conseguiu comer? Ele pergunta. Aí você diz: não, eu não consegui comer. Aí ele diz: então por que você pediu? O garçom te repreende. Ele diz: por que você pediu? Ah, pô, você não fica sem palavra, porque não cabe na cabeça. Mas tem alguns lugares que é bom ser afligido, para que a gente aprenda a guardar os seus decretos. Não se embriague com a vinha, não se embriague com a fartura. Não é porque hoje não precisa repartir um ovo em quatro, só você come quatro. É que você pode desperdiçar. Temos mais do que precisamos, temos mais sapato do que pés. Temos mais cama do que sono. Temos mais religião do que salvação. Temos mais casa do que lar. Nossos problemas hoje é por causa da fartura, não é por causa da falta. As nossas brigas são pelas farturas, não pela necessidade, porque a necessidade nos une. Quando deu enchente nessa cidade, pais e filhos que não se falavam há anos foram morar juntos. A necessidade une. Então, por favor, igreja brasileira, não se embriague com a fartura, porque a fartura está chegando para o Brasil. Está vindo fartura de avivamento, está vindo fartura. Agora nós precisamos ser responsáveis. Deus vai dar recursos. Olha aqui, Deus vai dar recursos para a igreja. Deus vai dar dons para a igreja. Deus vai dar pessoas. As igrejas vão estar abarrotadas de gente como está aqui hoje. Não tem lugar para todos. O evangelho vai crescer tanto no Brasil, mais do que nós podemos suportar. Mas por favor, não se embriague com a vinha. Junte tudo para que nada se perca. Não vulgarize o evangelho. Não venda coisas no púlpito. Não crie um padrão que depois você tem que criar manipulações para sustentar. Não crie um padrão que depois, quando a glória for embora, não seja um Sansão, que quando se levantou, achou, aí veio os filisteus, disse Dalila, ele disse: me levantarei como das outras vezes. Mas a Bíblia diz: mas não sabia ele que o Senhor não estava mais com ele. Não adianta eu perder. Se eu perder a voz de autoridade, eu vou ficar só com os versículos da Bíblia. E do que adianta você citar versículos se você não tem autoridade no que fala?
Eu sou a voz do que clama no deserto. Eu sou a voz, não sou o clamor grita em mim. Eu sou só a voz, o clamor está aqui dentro. Por favor, levante sua mão e receba essa palavra no seu espírito. Sim! Sim! Não permita o desperdício. Não permita. Não, porque agora a igreja está boa, fique na cama até meio-dia. Não, levante cedo. Vai para a luta. Vai para a guerra. Não jogue dinheiro. Quem quer dinheiro? Não. Não jogue dinheiro pela janela. Procure saber onde você deve investir. Sobrou a comida, leve para casa. Mas eu não vou comer, mas pelo menos treina o seu coração a não desperdiçar. Teve um tempo aqui nessa igreja, alguns anos atrás, que a gente ficava 5, 6 meses sem ganhar uma oferta. Lembra disso? Claro que lembra. A gente lembra. A gente, alguém ganhava uma oferta e botava na mesa para repartir, porque não tinha, as ofertas não mantinham todo mundo que estava aqui, não é? A gente fazia planos. Teve um dia que me deu um rompante aqui, eu fui lá para o sítio, fiquei 3 dias lá, eu chorando. Deus, o Senhor disse que a obra ia ser grande, a gente não tem dinheiro para pagar o aluguel da casa que mora. E alguém dizia: por que que o Senhor não faz isso? Por que que o Senhor não faz aquilo? Não. Eu não vou inventar moda. Se Deus nos chamou, Ele vai fazer, porque a obra é dEle. Nós não vamos inventar coisas. Faz isso, faz aquilo, faz um evento. Não vamos fazer. Mas você, Deus te deu uma capa, Luiz. Olha, você é que nem Eliseu, a capa caiu sobre você. Vende a capa na igreja. Corta pedacinho e diz: ó, a capa do Eliseu, a capa do Elias. Não. Não desperdice, irmão. Nós estamos entrando num tempo que Deus vai dizer assim: eu te dei isso, cadê? Cadê a joia preciosa que eu te dei? Cadê o talento que eu te dei? Ah, eu saí, eu sei que o senhor é bravo, escondi. Quem mandou? Porque você não deu para outro que trabalha. Por que que você não deu para outro que produz? Por que que você não deu para outro que faz? Porque eu sei que tu és um homem mau, tu és bravo. Você não sabe nada a meu respeito, Deus disse. Você não sabe nada. Você está trabalhando para mim, assim, baseado no que você acha, não no que eu sou. Então Jesus organizou o povo, repartiu o pão e não permitiu desperdício. Não desperdice, irmãos. Não desperdice. O dia que você achar uma moeda de 10 centavos no chão e não parar mais para juntar, você está correndo um sério problema, hein? O dia que você não baixar para pegar o pequeno, você nunca vai levantar para tocar o grande. Nunca. Nunca, nunca, nunca. Então as 4 coisas importantes para mim desse texto é isso. Jesus organizou o povo, repartiu o pão, não permitiu desperdício e discerniu a hora de aparecer e de se esconder. Quando o povo disse: meu Deus, que milagre! Oh meu Deus, você é o meu herói. Vou te coroar rei, Jesus. Eu, hein? Ó, se mandou. Jesus não estava atrás de um trono, ele estava atrás de uma cruz. Não corra atrás dos tronos que os homens querem dar a você. Amém? Não corra atrás dos tronos. O trono, só um pode te entronizar. Jesus disse: assim como eu venci e sentei no trono com meu Pai, assim você que vencer vai sentar comigo no meu trono. Não corra atrás de tronos. Ei, não se distraia. Nem sempre quem te distrai é o diabo. Às vezes são as promoções. Nem sempre é o diabo que te distrai. É o povo que está atrás de um rei. O povo sempre quis alguém para governar sobre eles. E nós temos que ensiná-los todos a governar o seu espaço. Todos são sacerdotes. Todos podem profetizar.
mas tem que aprender a governar o seu espaço. Todo mundo está procurando Moisés. Fala tu, Moisés, e ouviremos. Mas não fale Deus para que não morramos. Todo mundo está procurando alguém para falar no nosso coração. Entra num quarto que Deus vai falar com você. As escrituras vão saltar no seu espírito. Não podemos ser a geração da informação sem consciência. Amém? Amém? Irmãos, uma mãe, ela gera uma criança por 9 meses. Quando dá 9 meses, o médico tira a criança. Não pode passar de 9. Porque aquilo que formou pode deformar e pode matar a mãe. Então tem uma coisa, todos os filhos que você gerar, sabe o que, é que eles vão fazer? Eles têm que ser emancipados. Você tem que emancipá-los, soltá-los, liberá-los. E se eles são filhos mesmo, eles vão continuar ouvindo você. E se eles são filhos mesmo, eles não vão se afogar com o trabalho. Toda vez que der uma bombeada, eu vou dizer: pai, o que, é que você acha? Estou com um problema aqui. Meus netos, quando estão doentes, meus filhos não vão no médico primeiro. Primeiro eles ligam para nós: mãe, está assim, pai, está assim, o que, é que o senhor acha? Vocês que não têm netos ainda, vocês vão entender isso quando vocês tiverem. Os filhos, quando os netos estão doentes, eles não vão no médico, eles ligam primeiro para o pai e para a mãe. Emancipa, irmão. Solta. O útero só suporta 9 meses. Porque o Rafael fez uma música. Rafael é meu genro, ele está aqui. Ele sabe o que eu estou falando. Rafael, antes de morar em Portugal, de estar lá na base de missões, ele é meu genro, da minha filha maior, da minha filha mais velha, da Pamela. Rafael fez uma música sobre paternidade que é o hino da minha vida. Eu canto sozinho em casa e choro. Tá no canal do Mevan Music. Ele fez um. Nós gravamos a música agora, depois de 4, 5 anos, né? Se gravou a música. Uma música de paternidade. Aquilo ali é o hino da minha vida, irmão. Rafael entrou no meu coração, pegou o hino e fez a música, porque só pode. Diz assim: que se outro vier me superar e o meu orgulho incendiar, pai, me ensina a lembrar que nesta vida não tenho lugar. Pois se o fruto não continuar, todo o trabalho terá sido em vão. Pois os filhos que eu gerar, maiores do que eu serão. Não quero jamais me exaltar. Essa vida não tem.
todos os lugares, seus filhos serão maiores que você, Edneu. Seus filhos serão maiores do que você. Laura veio para ser maior que você, Cris. Deixa os filhos, deixa o menino rodar, deixa os filhos fluírem. E agora como um pai, porque a Bíblia é um pai e filho trabalhando juntos, e hoje nós vamos trabalhar assim. Eu não estou gerando os próximos, eu não estou gerando os filhos aqui, estou gerando os próximos pais, as próximas mães. Nós estamos gerando os próximos pais, não é os filhos. Amém? Tenha essa consciência. Nós estamos gerando os próximos pais, Fernando. Sempre aos próximos pais. Prisda. Olá, gente. Hey, turn to your neighbor. Vira aí pro teu vizinho e diga: you really look good today. Você tá parecendo muito bem hoje. Yeah. Turn to another neighbor. Vira para um outro vizinho e diga: say, neighbor, I see you in the future. Diga, vizinho, eu te vejo no futuro. And you look much better. E você tá bem melhor ainda. Than you look right now. Você vai estar tá bem melhor. Eu fico pensando se a gente consegue colocar mais gente nesse prédio aqui, viu? Yeah, so nice to see you. Bless you. É muito you. Bom ver vocês. Que Deus os abençoe. Eu amo vocês. A great honor just to see you. É uma grande honra simplesmente ver vocês. When I see you, I see my future. Porque quando eu vejo vocês, eu vejo então o meu futuro. No, I see my future. Eu vejo o meu futuro. Yeah, you know, Jesus told me to go into all the world and make disciples. O Senhor falou para mim: vá a todo mundo e faça discípulos. So, and he said, bring forth some fruit that will remain. Ele fala: você frutifique frutos que permaneçam. And when I see you, e quando eu vejo vocês, I see folks that'll be here long time after I'm gone. Eu vejo pessoas que vão ficar aqui muito mais tempo depois que eu partir. So, bless you for that. Então, eu os abençoo por bless isso. Deus abençoe por yeah. isso. É uma grande estação. Great season here. É uma grande estação aqui. You know, I've been privileged to spend a lot of years in your country. E eu tive o privilégio de estar durante muitos anos no seu país. And you know, the obvious question is how you spend so many years and never learn the language. E uma pergunta óbvia é como é que você passa tantos anos numa nação e nunca aprende a língua? Well, I'm lazy. Eu sou meio preguiçoso, gente. I'm lazy. Sou lento assim no processo. And besides that, I don't want to talk to everybody. E além disso, eu não quero falar com todo mundo. You know?
Sorry. Desculpa, gente. I don't want to hear everybody's problem. Eu não quero ouvir o problema de todo mundo. I'm sorry. Yeah. You know, I don't want to hear anything that I can't do something about. Eu não quero ouvir nada do qual eu não posso fazer nada a respeito. You know, I don't ever tell anybody my troubles. Eu não falo para as pessoas os meus problemas. Unless I think they can do something about it. A não ser que eu ache que eles podem fazer algo a respeito disso. Anyway, God bless you. De qualquer forma, Deus os abençoe. Love you. Eu amo vocês. Appreciate you. Aprecio todos vocês. You know, just thinking a moment ago. That right after Jesus was crucified. Eu estava pensando alguns momentos antes aqui que logo depois Jesus foi crucificado. Old brother Peter. O irmão Pedro, né? He said, "I'm going fishing." Ele disse assim, "Ah, eu vou voltar a pescar." No, it's all over. Tudo de novo. He said, "I'm going to go back fishing." Ele falou, "Ah, vou voltar a pescar." And his brother said, "You know, I think I'll go with you." E os irmãos dele disseram, "Acho que eu vou com você." Man, they were out fishing, working so hard. E eles estavam lá no mar trabalhando, né? Work the whole night. Trabalharam a noite toda. Jesus standing on the shore. E Jesus estava ali na costa. And I'm sure he was chuckling. I'm sure he was laughing. E eu tenho certeza que Jesus estava dando risada. He said, "Hey boys." Ele falou, "E aí, meninos? Have any fish?" Tem peixe aí? How you doing out there, boys? Como é que tá a pescaria aí, meninos? You got any fish? Tem peixe aí? And you know, at that point, Peter didn't realize it was Jesus. E nesse momento, até esse momento, Pedro ainda não tinha se dado conta que era Jesus. So I can't repeat to you what Peter said. Então eu não posso nem repetir para vocês aqui na igreja o que Pedro respondeu para ele, né? Because I don't use that kind of language. Porque ele usava aquele tipo de linguajar, né? But I'm sure Peter was aggravated. Mas eu tenho certeza de que ele ficou irritado. But then when he realized it was Jesus. E aí então quando ele se deu conta que era Jesus. You know, he jumped out of the boat. Ele pulou do barco. And because Jesus said, "Well, I got a suggestion for you." Porque Jesus disse, "Ah, eu tenho uma sugestão para vocês." Why don't you try to do it on the right side? Por que você não joga do lado direito? Why don't you try to do it the right way? Por que você não joga do lado certo? Well, what's the right way? Qual é o caminho certo, o lado certo? The right way is his way. É o caminho dele. The right way is the anointing. O caminho correto é o caminho da unção. The glory. O caminho da glória. The power. Do poder. The joy. Da alegria. The prosperity. Da prosperidade. The fire. Do fogo. The word of God. Da palavra de Deus. So they learn something. Então isso nos ensina algo. A gente aprende algo. Then as I was thinking about Peter. E eu então estava pensando o que dizia respeito a Pedro. I was thinking about Joshua. Eu estava pensando sobre Josué. You know, and the Lord spoke to Joshua and he said, o Senhor disse a Josué o seguinte. He said, "Joshua, Moses is dead." Ele disse, Josué, Moisés é morto. Moses is dead. Moisés é morto. He said, "Get over it." Supera isso. And he said, "Rise up now." Ele disse, levante-se agora. And divide the land, all the people. E divida a terra entre todo o povo. You know, and it seems like so many want to always live in the past. E parece que muitos gostam muito de viver no passado. But, you know, you can't recover the past. Você não pode recuperar o passado. But you can sure seize the future. Mas você pode com certeza ter uma visão do futuro. Yeah, you know, Moses is dead, the old is gone. Moisés morreu, o velho passou. The revival of the 80s. O avivamento dos anos 80. Gave way to the revival of the 90s. Abriu caminho para o avivamento dos anos 90. The revival of the 90s has given way to the revival today. O avivamento dos anos 90 está abrindo caminho para o avivamento desses dias de hoje. And probably you know it. E talvez vocês saibam. But the Spirit of God is moving in Brazil. Mas o Espírito Santo está se movendo sobre o Brasil. God is moving in Brazil. Ele está se movendo sobre o Brasil. Moving strong. Está movendo de forma forte, realmente. Moving strong. Está movendo poderosamente. And then, you know, as I start thinking along a certain line of thought. E quando eu comecei a pensar numa certa linha de pensamento. Then I was remembering when the Lord said, "Who?" Eu estava lembrando quando o Senhor me falou. Boy, don't you love it when the Lord says something? Você não ama quando o Senhor te fala algo, querido? Yeah. He said. E ele disse, Samuel. How long you gonna mourn for Saul?
Quanto tempo irás chorar por Saul? How long are you going to mourn for Saul? Quanto tempo tardará chorando por Saul? So this is what I want you to do, Samuel. E isso é o que eu quero que você faça, Samuel. I want you to fill your horn with oil. Eu quero que você enche o seu chifre com óleo. And I want you to go. E eu quero que você vá. And I want you to anoint a king. E eu quero que você unja um rei. So let me say to you briefly today. Então deixa eu dizer algo rapidamente para vocês. Who has the oil? Quem tem o óleo? Who has the oil today? Quem tem o óleo hoje? Is God's man, God's woman for today. É o homem e a mulher de Deus para hoje. So turn and ask your neighbor. Então vira aí pro teu vizinho e pergunte. Neighbor, do you have any oil? Vizinho, você tem óleo aí? You have any oil? Você tem óleo aí? Ask your neighbor. Pergunta pro teu vizinho. Neighbor, aí. Do you have any fish? Você tem peixe? Neighbor, do... You know Matthew 25. Mateus 25. There were five wise and there were five foolish. Haviam cinco sábias e cinco tolas. And you know the difference. Você sabe a diferença delas. Between those that were wise and those that were foolish. Entre as que eram sábias e as que eram tolas. Somebody tell me what was the difference. Então deixa eu te... Alguém me diga qual era a diferença delas. Somebody tell me what was the difference. Qual era a diferença que elas tinham ali? Some... Who knows the difference? Quem sabe a diferença, por favor, they were fala. They were all waiting. Elas estavam todas esperando. They were all waiting. Elas estavam todas esperando. They were all waiting Elas for an opportunity. Todas esperando uma oportunidade. Somebody tell me what was the difference. Agora alguém me diga qual é a diferença. What, did, what was the difference? Somebody qual é tell a diferença? Me. Alguém diga aí. If you don't know, ask your neighbor. Se você não sabe, pergunta pro teu vizinho. If you don't know what was the difference, ask Se você your não neighbor. Sabe qual é a diferença, pergunta pro teu vizinho. Neighbor, what was the difference? Vizinho, qual era a diferença? The difference is in the oil. A diferença estava no óleo. The difference is in the oil. A diferença estava simplesmente no difference óleo. Who has the oil? Quem tem o óleo? Today's man who has the oil. E hoje o homem que tem óleo. The oil brings the word. O óleo traz uma palavra. The oil brings the anointing. O óleo traz uma unção. The oil brings the fire. Traz um fogo. The oil brings the glory. Traz a glória. Come on, somebody. Vamos lá, gente. Somebody do something. Alguém faça algo. I don't just talk to people. Eu não quero só falar com as pessoas. I release to people. Eu quero liberar as pessoas. My words are containers. Minhas palavras são compartimentos. There's anointing in my word. Há unção nas minhas palavras. There's a touch of God in my word. Há um toque de Deus sendo liberado através das minhas palavras. My friend, deixa eu te dizer algo, meus amigos. I have something for you. Eu tenho algo aqui para vocês. I have something to impart into your life. Eu tenho algo que pode transformar sua vida. I don't have information. Eu não tenho informação aqui. I'm not a smart man. I'm a simple man. Eu não sou um cara inteligente, eu sou um cara simples. So the five foolish, the foolish virgins. As virgens que eram tolas. They came to the wise. Elas vieram às sábias. And they said, "Give us of your oil." E elas disseram, "Nos dá do teu óleo." And they said, "Sorry, eles I can't falaram, give desculpa, you my oil. Eu não posso te dar o meu óleo." But what I suggest you do, mas o que eu sugiro que você faça? I suggest you go to somebody é que who você has vá it. A alguém que tem. I suggest you go to somebody who has it. Vá a alguém que tem. Friends, can you recognize the oil today? Você pode reconhecer o óleo you hoje? Go to somebody who has it. Então vá a alguém que tem. And that person who has it, e essa pessoa que tem can pour it on your life. Pode derramar sobre a sua vida. You, my friend, se eu te dizer uma coisa, meus amigos, yesterday's o óleo de ontem cannot, is not sufficient não for é today. Suficiente para hoje. Yesterday's revelation. A revelação de ontem. Yesterday's anointing. A unção de ontem. Moses is dead. Moisés já morreu. Moses is dead. Moisés já morreu. So King Saul is dead. Saul já morreu. But Joshua's alive. Mas Josué está vivo. Moses could bring them out. Moisés pode trazê-los até You've ali, trazê-los para fora. Mas há uma geração, you amigos. Have been transformed by a generation. Você está numa geração. But the generation that brought you out, a geração que te trouxe para fora. We cannot bring you in. Nós não podemos te levar para dentro. Because you're going to walk. Porque vocês terão you're que andar. Going to walk in a place. Vocês vão ter que andar num lugar. You're going to stand in a place I've never been. Vocês vão ter que permanecer no lugar que eu nunca pude estar. I can only bring you out. Eu só posso trazê-los para fora. Mas eu não posso levá-los para dentro. Vocês têm que entrar na terra prometida por si próprios. Vocês têm que entrar por si próprios. Friend, listen to me, friend. Me escute, amigos. I'm finishing my life. Eu estou terminando a minha I'm vida. Finishing my life. You are beginning your life. E vocês estão começando a de vocês. Come on, somebody. Vamos lá, gente. My highest place. My highest o meu lugar mais alto is for you to stand. É para vocês permanecerem e dali partirem. And you need oil. Oil in your vessel. Oil in your vessel.
todos os seus vasos, coloque óleo nos seus vasos. Oil in your vessel. Coloque óleo em seus vasos. Say, Jesus, give me some oil. Deixa Jesus derramar um óleo sobre Jesus, você. Give me some oil. Jesus, dê a esse povo óleo. Say, Jesus, bring me a Samuel. Senhor, me traz um Samuel. Jesus, where's Samuel? Jesus, coloca um Samuel na minha Jesus, vida. Where's Samuel today? Nós somos Samuel aqui I hoje. Need a Samuel. Eu sou como um Samuel aqui nessa casa hoje. I need a Samuel. Eu vim como Samuel. I need a Samuel. Nos traz um Samuel. Where's Samuel? Onde é que está Samuel? Samuel, where are you? Samuel, onde você está? Samuel, where have you been? Samuel, onde você esteve? Samuel, I need some oil in my vessel. Libere óleo sobre a minha vida. Ask your neighbor. Vira aí pro teu vizinho e diga. Neighbor, where's the fish? Vizinho, cadê os peixes? They're on the right side. Eles estão no lado direito. They're on the right side. Eles estão no lado direito. Is there the fish are there? Os peixes estão lá. Somebody's going the right side. Alguém tem que estar do lado certo. What's the right side? Qual que é o lado direito? It's the oily side. É o lado que tem óleo. It's the anointed side. É a unção. You know, Jesus had already told Peter. Jesus já tinha dito a Pedro. He said, Peter, don't go fishing. Ele já tinha dito a Pedro, Pedro, você não vai mais pescar. You don't need to be fishing. Você não precisa mais estar pescando. You need to be waiting. Você tem que estar esperando. You need to be waiting. Você tem que estar esperando. You need to be waiting for your promise. Você tem que estar esperando a tua promessa. I got something for you, Peter. Então deixa eu te dar algo aqui, Pedro. Eu tenho algo para você, Pedro. Vira aí pro teu vizinho e diga. Jesus, has something for Jesus you. Tem algo para você. He's got something for you. Jesus tem algo para você. For you. Ele tem algo para você. Tell your neighbor, vira aí pro teu vizinho e your diga. Hour's coming. A sua hora está chegando. Your hour's coming. A sua hora está You're chegando. You're você waiting. Tem esperado. You're waiting 10 days. Você tem esperado You're demais. Waiting 10 days. Você tem esperado 10 dias. Why 10? Why 10 days? Por que 10 dias? The number 10 o número 10 is the number of a completed cycle. É o número de um ciclo completo estabelecido. Listen, before your day comes, e antes do seu dia chegar, something has got to be passed. Algo tem que passar. Some cycle has got to be finished. Um ciclo tem que se terminar. One day, um dia, two days, dois dias. It's hard to wait. É difícil esperar. It's hard to wait. É difícil esperar. The Spirit of the Lord was on David. O Espírito do Senhor estava sobre Davi. Just like the Spirit of the Lord is upon assim you. Assim como o Espírito do Senhor está sobre você. Samuel poured oil on him. Samuel derramou óleo sobre ele. Samuel poured oil on him. Samuel derramou óleo sobre ele. And the Spirit of the Lord came upon him. E o Espírito do Senhor veio sobre ele. And he went right back to the sheep. E ele voltou diretamente para as ovelhas. His ministry didn't start that day. O ministério não começou naquele dia para ele. He entered into a process. Ele teve que entrar em todo um processo de esconderijo. E você está num processo hoje. Stay in the process. Mantenha-se dentro desse processo. Stay in your process. Mantenha-se dentro Don't desse rush processo. The process. Não acelere as Don't coisas. Try to make anything happen. Não tente fazer nada acontecer. Don't try to create anything. Não tente criar nada. You just stay in your place. Simplesmente permaneça no And seu Jesus lugar. Is faithful. E Jesus é fiel. He's gonna send Samuel to you Ele vai mandar o Samuel até você. To pour oil on you. E vai derramar óleo Two sobre days. Você. Three days. Dois dias, Four três days. Dias, quatro dias. It's hard to wait. É difícil esperar. It's hard to wait. É difícil esperar. I don't like waiting. Eu vou te dizer, eu não gosto de ficar I esperando. Want it all. Eu quero tudo. I want it all eu today. Quero tudo agora, hoje. You know, when I met Jesus, quando eu encontrei Jesus, and I read about the nine gifts of the Spirit, e eu li sobre os nove dons do Espírito, I said, Jesus, eu I falei, want them all. Jesus, eu quero todos. I want them all. Eu quero todos. And I want them all. Today. E eu quero todos agora, hoje. And a wise man said to me, e um homem sábio me disse: you can have them, você não pode ter. But you're not gonna have them all today. Você pode ter, mas não todos hoje. Don't rush it. Não acelere as coisas. Six days. Seis dias. Seven days. Sete dias. Oito dias. Oito dias. Nine days. Nove dias. They were getting close. E eles estavam se aproximando. But they didn't know how close they were. Mas eles não sabiam quão perto eles estavam. They were close. Eles estavam só se aproximando. Listen, many had left. E muitos partiram, querido. Many had left. Muitos foram embora. Many had gone back fishing. Muitos voltaram a pescar. Many had gone to start their ministry. Muitos começaram seus ministérios. But I tell you, there's always those disciples. Mas sempre há aqueles discípulos. By the grace of God, que pela graça de Deus, Jesus, just holds them. Jesus os segura. He said, I told you to wait. Ele disse, eu falei para você I esperar. Told you to wait. Eu falei para você Because esperar. You have a promise. Porque você tem uma promessa. Days. Oito dias. Nine
9 days. 9 dias. And then the Bible says. Então a Bíblia nos diz. The Bible says. A Bíblia nos diz. After all that waiting. Que depois de toda aquela espera. Isn't that remarkable? Isso não é marcante? After all that waiting. Depois de tanta espera. Suddenly. De repente. Suddenly there was de a sound. De repente. Have you ever heard that sound? Você já ouviu esse som? Do you know when you're ready? Você sabe quando você está pronto? When you hear the sound. Quando você escuta um som? When you smell the oil. Quando você sente o cheiro do óleo? Quando o fogo de Deus vem sobre você? Essa é a tua promessa. Essa é a sua promessa. Are you listening? Você está ouvindo, querido? Are you listening? Você é capaz de ouvir? Hey, tell your neighbor. Pergunta pro teu vizinho. Neighbor, I'm listening. Eu já tô ouvindo. Você já tá ouvindo também? Neighbor, eu já tô ouvindo. Eu já tô ouvindo o som do fogo. Every generation has a sound. Toda geração tem um som. Yeah, come on, somebody. Yeah. Every generation has toda a sound. Geração tem o seu som. You know what's happening today? E o que está acontecendo hoje? About 90% of the churches in Brazil, é que 90% das igrejas do Brasil, they're trying to preserve the sound of yesterday. Eles estão tentando preservar o som de ontem. You can't do it. Você não pode fazer isso. Every generation, há uma geração, brings a new sound. Toda geração nova traz um novo every som. Move, every move of God, todo novo mover de Deus, brings a new sound. Traz um novo som. Brings fresh oil, traz óleo fresco. Brings new wine, traz vinho novo. And I tell you, I can smell the wine in this house. E queridos, eu posso sentir o cheiro do vinho nessa I casa. Can smell the wine in this eu house. Posso sentir o cheiro do vinho nessa casa. Eu já estou com óleo aqui sobre mim. Você não está feliz hoje? Você não está feliz hoje? Turn and kiss your neighbor. Dá um beijo aí no teu vizinho. Turn and kiss your neighbor. Dá um beijo aí no teu vizinho. Where's my neighbor? Dá um beijo no teu vizinho. Come here, cadê o Luiz? Come here, I need to kiss my neighbor. Deixa eu dar um beijo nele. Turn and kiss your neighbor. Dá um beijo no teu vizinho aí. I'm happy in this house today. E fala, a felicidade nessa casa. I'm happy nessa in this house today. There you go. Wait a minute. In Samuel's day, o dia de Samuel, there were three people in the scripture there, 1 Samuel. Naquela passagem das escrituras no primeiro livro de Samuel. There was King Saul. Havia o rei Saul. There was Samuel. Havia Samuel. And there was David. E havia Davi. They represent the very people in Brazil today. Eles representam o próprio povo brasileiro hoje. They represent the preachers, the prophets, the eles apostles representam in Brazil os today. Pregadores, os pastores, os apóstolos now, dos dias Saul de hoje. Was the king. Saul era o rei. He had a throne. Ele tinha um trono. He had an army. Ele tinha um exército. He ruled a nation. E ele governava a nação. But the Spirit of the Lord had departed from mas him. Mas o Espírito do Senhor já tinha saído dele. Okay, and then there's Samuel. Então havia Samuel. Samuel has fresh oil. Samuel tinha óleo fresco. Samuel ouvia de Deus. And then there's David. E havia Davi. David had no throne. Davi não tinha trono. Had no army. Não tinha exército. Had no notoriety whatsoever. Não tinha notoriedade nenhuma. But the Spirit of the Lord was mas o Espírito do Senhor estava sobre ele. Saul represents. Saul representa. Saul represents. Saul representa. Yesterday's man. Os homens do passado. Yesterday's anointing. As unções do passado. He's yesterday's man. Ele é o homem do passado de ontem. Samuel is today's man. Samuel é o homem de hoje. Because he has oil. Porque ele tem óleo. Today, how you recognize today's man? E como você conhece o homem de hoje? He has oil in his ele vessel. Tem óleo no seu vaso. And then there's David.
E há Davi. David is tomorrow's man. Davi é o homem de amanhã. David has no throne. Davi não tem trono. He has no ministry. Ele não tem ministério. He has no army. Não tem exército. But he has a promise. Mas ele tem uma promessa. He has a future. Ele tem um futuro. And the Spirit of the Lord is upon him. E o Espírito do Senhor está sobre ele. All those people are here today. Todas as pessoas estão aqui hoje. Yesterday's man is here somewhere. Os homens de ontem estão aqui em algum lugar. Because if you don't realize Moses is dead. Porque se você não se der conta de que Moisés morreu. If you're still mourning the old move of God, e se você ainda ficar chorando pelo mover antigo de Deus, you're living in yesterday. Você está vivendo no ontem. Tomorrow's man. O homem de amanhã. Most of you. A maioria de vocês. Now that doesn't mean he can't use you today. Não quer dizer que ele não possa te usar hoje. He used David. Ele usou Davi. Very soon after Samuel came, muito antes de Samuel vir. David was elevated to the capital, to the king, to Saul. Davi já tinha ido a Saul. Doesn't mean God can't use you. Isso não quer dizer que Deus não pode te usar. But it wasn't yet his day. Mas não foi no dia dele. He was still tomorrow's man. Ele ainda era o homem de amanhã. I'm saying that to many of you. E eu estou dizendo isso para muitos de vocês aqui. Submit to the process. Se submetam ao processo. Submit to the process. Se submetam ao processo. Number 10. Número 2. Number 10 in the Bible is a number of government order and a completed cycle. Number 10. O número 10 da Bíblia é ordem, ciclo completo, estabelecimento, mandamentos. Number 11 is a number of transition. Número 11 é um número de transição. Number 12 is a number of apostolic anointing and authority. 12, unção apostólica e autoridade. So many of you right now, you're right near the end of your cycle. Então muitos de vocês aqui hoje estão perto do fim do seu ciclo. And you're being transitioned into your future. E vocês estão sendo transitados então para o seu futuro. And number 12 is coming, friend. E o número 12 está chegando, meus number amigos. 12 coming. Número 12 está chegando. 12 coming. E o número 12 está chegando. If you're still in your eighth day, se você ainda está no seu dia 8, 8 is the number of new beginning. 8 é um número de novos começos. Something's happening in your life. E algo já está acontecendo na sua and vida. All I'm doing today, tudo que eu estou fazendo aqui hoje, I'm speaking to that happening in your life. Eu estou falando para isso na sua vida. Number 9 is a number of finality. Número 9 é um número de finalidade. Something is being finalized in your life. Algo está sendo finalizado na sua vida nessa estação. Esteja paciente, filho. Esteja paciente, filho. Fica diante de Jesus. Ore em línguas. Estude sua Bíblia. Jejue. Busque ao Senhor. Fique próximo de pessoas famintas. Você está tão perto do seu processo. Não acelere. Está vindo. Vira aí para o teu vizinho e diga. Fala. De repente, and it's not a human sound. Vem um som. It's a sound from heaven. E não é um som humano. Oh, come on, somebody. É um som dos céus. Let's make some noise in the house. Vamos today. Trazer um som dos céus para essa casa. Make some faça noise barulho in the house aqui nesse today. Lugar. Ah. Ah. Turn and put your hand on your neighbor. Coloque as mãos sobre o seu vizinho aí. Just touch somebody. Só toque alguém aí. Just touch somebody. Só toque alguém. Just touch somebody. Release. Libera, querido. What's in you right now? What are you feeling right now? O que você está sentindo aí agora? What are you feeling right now? O que você está sentindo aí agora? Do you feel love? Você sente amor? Do you feel some love? Você sente um amor? Then love your neighbor. Então ame o seu vizinho. Do you feel some fire? Você sente fogo? Then release your fire. Então libera o seu fogo aí. Yeah. Do you feel some joy? Você sente alegria? Release some joy libera into your neighbor. Libera essa alegria. Whatever you're feeling, whatever you have. Aquilo que você tiver. Like Lewis said. Como o Luiz disse, o pastor Luiz, está em você. But it's not for mas you. Não é para você. It's for you to share. Você tem que compartilhar, dividir. Give it to your neighbor. Dê ao seu vizinho aí. Give it to your neighbor. Dê aí ao seu vizinho. If you will give to your neighbor, compartilhe dons com seus vizinhos. You'll never be empty. Você nunca mais you'll vai ficar vazio. Run out of oil. Você nunca vai ficar sem óleo. You'll never run out of oil. Se você liberar, nunca vai lhe faltar óleo. Ei! All the way in the back, can you hear? Vocês que estão aí atrás, vocês estão conseguindo nos ouvir? Sim. Good, wonderful. Maravilhoso, wonderful. Ótimo. Wonderful. Wonderful.
Deixa eu dizer algo a vocês, amados. Let me tell you, my friend. Deixa eu dizer algo a vocês, amados. It's probably the greatest privilege and joy of my life. É provavelmente a maior alegria realmente da minha vida e o privilégio. This is a high point in my life and my ministry. Esse é um ponto alto na minha vida e no meu ministério. Tell you why I say that. Por que eu estou dizendo isso? Because now I'm privileged. Porque agora estou tendo o privilégio to hand over de estar junto a new generation de uma nova geração. The great, great privilege. Que é bem diferente. To present to the Lord Jesus. Eu vou poder apresentar diante do Senhor Jesus a whole new generation, toda uma nova geração of anointed, de unção, oily, de óleo, burning, de fogo, generation. Uma geração de óleo, de fogo. Enjoy the journey. Aproveite a jornada, querido. Enjoy the journey. Aproveite a jornada. Enjoy the journey. Aproveite a jornada. God bless you. Deus os abençoe. Distração, não vamos nos distrair com coisas, vamos entender isso. Você percebeu aqui, trocou de ministro de louvor, Reuel saiu, chamou Rafael para ministrar, eu saí, veio Dan. Nós estamos entrando num tempo que não importa mais o que falamos e o que cantamos, mas o que estamos nos tornando. O que importa é o que estamos nos tornando. Você viu? Mudou, é a terceira vez nessa manhã que me muda o ministro de louvor. Estava ministrando o Renan, a Mônica, os meninos, depois veio o Reuel, depois veio o Rafael.
Jackson deu uma palavra, depois eu vim, dei uma palavra, Dan veio, dei uma palavra. Por quê? Porque nós não vamos mais esperar algo ou alguém. Quando Dan diz que é para nós esperarmos, é para ouvir o que ele está dizendo. Não é mais o que pregamos e o que cantamos, mas o que estamos nos tornando. Amém? Amém? Entenda isso, Brasil. Entenda isso, irmãos. Eu acho que essa manhã nós terminamos aqui. Não tem mais o que dizer. Acredito que o Senhor falou conosco. Você que deixou sua cidade, deixou sua casa, mas eu ainda quero fazer mais uma oração. Porque avivamento tem algumas expressões, expressões de generosidade, expressões de adoração e tem expressões de milagres. E eu quero orar por milagres nessa manhã. Amém? Nós vamos orar agora por cura. Vamos terminar essa reunião orando por milagres. Porque os milagres têm que ser natural em nosso meio e não ser demonstrativos para encher cadeiras de igreja. Não podem ser usados como bandeiras para encher cadeiras. Os milagres são naturais em nosso meio. Então você que está doente, você que tem uma enfermidade, você que sabe que alguém está doente na sua família, na sua casa, você que está me assistindo pela internet, você que vai assistir depois pela rede super ou alguma rede de TV, que o Senhor te pegue aí onde você estiver e vai curar você agora. Então você que está aqui, você que tem uma dor nos ossos, nos nervos, no sangue, você que tem enfermidades nos seus órgãos, no seu corpo, na sua mente, você que tem medo, você que vive na síndrome do pânico, você que está depressivo, você que tem diabetes, hepatite, ulcerite, onde estiver essa enfermidade, nós declaramos sobre a sua vida agora o poder de Yeshua, o poder da cruz, o sangue remidor de Yeshua, o Jeová Rafá, que se manifestou no Filho para curar as nações. É a primeira aliança do Senhor com o povo de Israel. Eu sou Rafá, o Senhor que te sara. Quando ele tirou o povo do Egito, foi a primeira aliança que ele fez. Ele disse: eu vou no nosso meio e eu sou o Senhor que te sara. Jeová Rafá, nós declaramos sobre a sua vida o poder da cura, o poder do milagre. Nós declaramos em nome do Senhor Jesus que todas as enfermidades, todos os rancores, todas as dores, todas as infecções saiam de dentro de você agora para a glória de Jesus. Que saia de dentro de você toda dor, toda infecção, toda enfermidade agora. Nós declaramos sobre a sua vida agora em nome do Senhor Jesus. Comece a acontecer milagres criativos nos seus ossos, que aonde não tem osso, o osso se forme. Vem agora sobre a sua vida ossos, vem agora sobre a sua vida nervos, vem agora sobre a sua vida todas as juntas sejam restauradas, todos os ossos sejam restaurados, toda a corrente sanguínea seja restaurada agora para a glória de Jesus. Nós declaramos toda a enfermidade de ordem mental seja curada agora da sua vida, da vida dos seus filhos, para a glória de Jesus Cristo. Nós declaramos agora, para a glória de Jesus, você que vê seus filhos sofrendo com enfermidade, você é pai, você é mãe, você vai pôr a mão sobre eles e eles ficarão curados. O sacerdócio que está sobre a sua vida nesses dias é um sacerdócio de milagres, é um sacerdócio de cura. Receba sobre a sua vida esse milagre agora em nome de Jesus. Saia toda a enfermidade. Tudo que você comeu, bebeu, estava consagrado a ídolos. A enfermidade que está no seu intestino, no seu fígado, na sua vesícula, a enfermidade que está no seu estômago, que está no seu rim, no seu pulmão, no seu coração, nas suas juntas, nos seus ossos, no pâncreas, toda a enfermidade que está no útero, no ovário, nas trompas, na próstata, em nome do Senhor Jesus Cristo, nós declaramos um milagre sobre você agora, para a glória de Jesus Cristo. Sim, eu creio em ti.
Sim, eu creio em ti, Deus, o sobrenatural. Sim, eu creio em ti. Sim, eu creio. Sua filha em ti, seja curada. Amém. Deus, o sobrenatural. Que o Senhor te impressione dentro da sua casa. Amém. Sim, eu creio. Que seja em marca ti. No seu ministério dentro. Sim, da sua eu casa. Creio em ti. Em nome de Jesus, declaramos sobre Deus a sua vida. Sobrenatural. Declaramos sobre a sua vida, pastor. Que você viva os milagres criativos do Senhor dentro do seu lar nesses dias. Receba fogo de Deus. Você que não pode gerar filhos, você homem que não pode gerar filhos, você mulher que não pode gerar filhos, você vai começar a gerar filhos no seu casamento em nome do Senhor Jesus Cristo. Você que não tem filhos porque não pode gerar, você que tem problemas de esterilidade, seja curado agora nos seus órgãos genitais. Seja curado agora, tudo que faltar aí que o Senhor está colocando nessa manhã, em nome de Jesus, amém. Levante suas mãos, aplauda ao Senhor lá no alto. Isso, solta o leão que está aí dentro. Glória, glória. Aquele que ele quer e seu poder vai ressurgir. Faz viver. Sim. Deus de milagres, Deus de milagres. Aquele que era, aquele que era e há de vir, em seu poder vai ressurgir. O Deus que os mortos faz viver. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor sobre ti levante seu rosto e te dê a paz. Amém. Escute, nós vamos ter a convenção de 7 a 11 de março. Você é nosso convidado.